O Comitê de Prevenção e Enfrentamento à Covid-19, na cidade de Caxias, realizou uma ação que resultou numa operação conjunta com Corpo de Bombeiros, Secretaria Municipal de Segurança por meio da Guarda Municipal e Secretaria Municipal de Agricultura e Pesca. A higienização começou pelos espaços que recebem grande quantidade de pessoas todos os dias, a exemplo do mercado da Trezidela. É uma parceria firmada entre o Corpo de Bombeiros, nós estamos aqui com o apoio da nossa Guarda Municipal, fazendo todo esse trabalho. É como falei para você, ele vai ser periódico. Hoje é só o pontapé inicial dessa situação de higienização em toda a área de grande fluxo em Caxias. O 5º Batalhão de Bombeiros Militares está colaborando aqui nessa operação, né, Covid-19, aí para que venha se prevenir o alastramento desse vírus na cidade de Caxias aqui. Está previsto vários locais para a gente fazer essa operação, que começou a partir de hoje e não temos até ver que dia até que vamos estar com essa operação aí, até garantir que todo o ambiente seja sempre sendo desinfectado. Essa doença está muito perigosa e a gente tem que se defender com tratamento, né? Tem que cuidar bastante. A gente, Deus fazendo por nós e nós fazendo por Ele, né? Porque se nós se defender, será melhor para todos. Outro espaço público foi o Mercado Central, no centro de Caxias. O local é lavado todos os dias, mas a parte externa também recebeu a higienização. Inclusive com os produtos que estão sendo utilizados para fazer essa asepsia na cidade. E aqui nós estabelecemos um fluxo de gente, controlando esse fluxo de gente aqui dentro. Hoje entram apenas 70 pessoas dentro do Mercado Central. E assim, a gente controla para que não haja essa aglomeração em excesso. As agências bancárias, em seguida, também receberam as equipes, que realizaram a desinfecção dentro e fora das agências, além das calçadas dos estabelecimentos comerciais. Cada um precisa fazer a sua parte. Nós estamos fazendo a nossa, mas é necessário que o povo também faça a sua, que ele entenda que há necessidade de ficarmos em casa, porque a aglomeração é a única forma de o vírus se propagar. Vamos ficar em casa e logo, logo iremos com certeza acabar com essa guerra em cima desse vírus e sairemos vitoriosos. Este é um dos caminhos, é um dos atos que podemos realizar, que é a desinfecção de todos a parte onde tem pessoas aglomeradas, essa aglomeração de pessoas. Então, com certeza, iremos ter outras atitudes que irão beneficiar e trazer a saúde de volta do nosso povo caxiense. Durante o acompanhamento das ações, o gestor lembrou que o enfrentamento à Covid-19 será reforçado, com o aluguel de um hospital privado na cidade, com mais de 50 leitos. A prefeitura comprou dezenas de máquinas, onde nós iremos produzir as máscaras, essas máscaras de TNT, essas que eu estou usando agora, iremos entregar a toda a população caxiense, independente de quem seja. Nós queremos municiar de os EPIs adequados à população caxiense, bem como também entramos em contato com os responsáveis do centro médico e a Prefeitura Municipal de Caxias irá alugar o prédio do Hospital Centro Médico para que possamos fazer no futuro, caso haja necessidade, o isolamento de pessoas e consequentemente o tratamento.